قال لها بزي
Olha, todo duro. Que foda. Que câmera?
buzina amarelo. Eu não vou me errar aqui, hein? Pelo amor de Deus.
programa, testando um novo cartão aí da GoPro. Espero que tenha gravado tudo pra vocês aí, né? Muitas aventuras, mano. 160 aí, né? Aí com cena, tomamos a senha no motor ainda. A Nutella ainda tá com 1.300 quilômetros rodados. Muito novinha. Então ela não deslancha muito ainda não, tá ligado? Mas bater seus 5 mil, 6 mil tá enrodado aí, a gente vai pôr aquele filtrozinho, né? E aquele escape brabo. E vamos voltar aí. Fazer o teste. A galera fala que essa moto aqui dá 190, né? 200. A gente remapeado. Mas 190 é fácil. Porque eu também sou marinheiro, né? De primeira viagem. Medo de acelerar, se perder, aí é foda. Podemos ir roubado não, que não pode trazer prejuízo, né? Tá ligado, vai lá. Você é do Atuante, o malandro conquistador, na gente artista. Graças a Deus. Vou malando.